Olá pessoal, mais uma vez, pela graça de Yahuwah, vamos aproveitar aqui as oportunidades para praticar a justiça das Escrituras. Hoje eu quero ler com vocês aqui uma passagem que muitos não entendem e não conseguem interpretar. Mas eu vou aproveitar aí algumas situações que nós estamos passando para que vocês possam comparar essa passagem com essas coisas aí, ok? Tá em Mateus, Matitiarro 24, 28, que diz assim: onde estiver o cadáver, e aqui no caso cadáver é pitoma, em grego, e significa também, deixa eu ler aqui para vocês, pitoma, referência 4430, significa também queda, caída, falha, defeito, calamidade, erro, apostasia. E também, no sentido literal, como cadáver, alguém morto. Onde estiver o cadáver, onde estiver a apostasia, onde estiver a calamidade, onde estiver o erro, nós podemos interpretar dessa forma. Aí se ajuntarão os urubus. Aqui, urubus, aetos, que também pode significar aves, né, que vão em direção a uma carcaça de morto, né, um cadáver. E, curiosamente, também pode significar o símbolo do exército romano, né? Ou seja, aí, gentios, né? Então, olha só o que o Messias está ensinando aqui. Onde estiver o cadáver, ali se ajuntarão os urubus. Eu prefiro aqui essa palavra nesse contexto, porque, né, a gente vai entender melhor. E o que que isso tem a ver com o que eu estou falando, gente? É impressionante, né, como as pessoas, muitas das vezes, né, se aproveitam de alguma situação para tirar algum benefício disso. Isso é uma inclinação da carne. É importante vocês observarem até para ver, né, como que a gente pode ali, ó, identificar o engano, identificar ali essas sutilezas do comportamento humano. Ok? Então, a gente vê aí que algumas pessoas, né, que outrora falavam, que falavam contra, né, o nome do Criador e falavam, não, continuam falando, podem se aproveitar, né, de uma situação em que, né, pessoas ali da circuncisão, né, tenham errado para justificar a si mesmos, né, em algumas questões. Bom, vamos lá, vou tentar simplificar isso daí. É a mesma coisa que provavelmente acontecia nos tempos dos discípulos, né? Eles eram perseguidos tanto pelos judeus da circuncisão quanto pelos gentios, não é? Eles sempre estavam no meio. Ninguém gostava deles. Nem os gentios, que não vinham à fé, e nem os judeus da circuncisão. Então, o povo que caminha na fé verdadeira, ele está sempre ali no meio, entre os opostos. Então, pode acontecer que, ao ter problema com um lado, o outro venha querer se justificar por conta do erro do outro. Tá dando para entender isso, gente? Sendo que eles também permanecem no erro deles. Né? Como diz, quem justifica o ímpio ou quem condena o justo, ambos são abomináveis ao Criador. Vamos aplicar isso? Não é porque um lado está cometendo erros que o outro lado está certo. Eles não estão certos, eles continuam no próprio erro. Ok, gente? Então, existe sim uma ala do cristianismo, né, que nós entendemos que é sim apóstata, que é sim blasfema, que não serve à divindade da antiga aliança. O pai do Messias, ele serve em outras coisas, e isso a gente vê pelos frutos, não é? Pelos frutos os conhecereis. O que são os frutos?
vai analisar o que essas pessoas falam, o que essas pessoas, será que elas vivem para o Criador? Será que elas vivem para o reino? Como que é a vida dessas pessoas? Elas vivem para o mundo? Porque se vivem para o mundo, elas vivem igual o outro lado, que se fia nas coisas da terra, na circuncisão da carne. Vivem para o mundo da mesma forma que o outro. Ambos estão errados. E não é à toa que, né, agora alguns aí estão levantando para continuar a blasfemar do nome do Criador, como se o erro de um mostrasse que até o nome do Criador está errado. Tá vendo a sutileza, gente? Essas são as sutilezas do mundo que jaz no maligno, né? Impressionante como o irmão João, ele nos alerta em relação a várias coisas, não é? O mundo inteiro. Nós sabemos que somos de Iarro. Estamos aqui buscando obedecer os mandamentos do Pai, os princípios bíblicos, segundo o Espírito, na fé no Messias. Mas o mundo inteiro jaz no maligno, né? E é impressionante, gente, porque... É impressionante, porque... É, as pessoas, mesmo no erro, né, mesmo no erro, mesmo na apostasia, mesmo verificando o poder do Criador, a ousadia do Criador naqueles que estão defendendo as Escrituras, eles permanecem querendo se levantar como mestres, como se soubessem alguma coisa. É sempre assim, né, gente? As pessoas não vivem para o serviço do reino, as pessoas não têm zelo da palavra, mas é só acontecer algo, né, que podem os beneficiar de alguma forma, aí chegam, né, aí se chegam os urubus, como diz a passagem, né, como diz a passagem. Aonde estiver um erro, aonde estiver uma apostasia, aonde estiver um cadáver, aí se ajuntarão os urubus, entendeu, gente? Esse é o sentido da palavra e nós estamos vendo, né, isso se acontecendo, né, nessa situação aí, né, que nós estamos passando. Então, vamos, né, ter cuidado, né, em assumir aí posições que também são injustiças, ok? Nós precisamos zelar pela justiça da palavra, pela palavra. Não é porque existe uma apostasia de um lado que o outro vai estar justificado. Pelo contrário, isso só confirma que tanto um lado quanto o outro, ambos têm pensamentos terrenos, vivem para os rudimentos desse mundo e não para a fé no Criador, para o serviço do reino. Tá? Basta observar os frutos que essas pessoas produzem. É só observar. Será que elas vivem para o mundo, para si mesmos, ou vivem para a fé, para a justiça do Criador? É simples, gente. A porta é estreita, poucos são as pessoas que a encontram, não é? Então, vamos vigiar. O nome do Criador continua sendo santo, santíssimo, que Yahweh repreenda todos esses que estão aproveitando, né, a oportunidade, estão sendo, sim, oportunistas, né, para aproveitar essas coisas para blasfemarem do nome do Altíssimo. O nome do Altíssimo não veio de ensinamentos cabalistas, não, que as pessoas que estão dizendo isso estão erradas, estão também movidos por uma inclinação ruim, pecaminosa, né, e nós permanecemos firme na nossa fé, na nossa direção, porque foi o próprio Criador, Altíssimo, Yahweh, que nos revelou, né, seu nome, não veio de homens, mas veio do próprio Altíssimo, do Espírito Santo. Falo isso com toda convicção, e isso vocês podem testificar nos nossos próprios caminhos. Veja as coisas que eu falo no meu canal, veja o caminho que eu ando, bem como, né, de outras pessoas aí que também estão lutando pela justiça. Se nós estamos falando pela palavra, se nós estamos tendo zelo pela justiça do Criador, pode ter certeza que essas coisas não vêm de nós, mas é do próprio Espírito do Pai. Então, não se deixem, tá, enganar, não se deixem enganar por aqueles que
né? Estão se aproveitando da situação para trazer aí, né? Assim, achar que sabem alguma coisa, achar que estão certos e blasfemar aí, né? Do nome do Altíssimo. É o próprio Altíssimo que nos revelou. Nós estamos firmes desde o começo em nosso posicionamento, diferente de outras pessoas, né? Nós permanecemos firmes em nossas crenças, porque assim é o Espírito Santo, né? Ele nos coloca no caminho da luz e de glória em glória nós vamos crescendo, né? E caminhando na verdade. Não, nós não ficamos, uma hora acredito em uma coisa, outra hora acredito em outra, outra hora é uma heresia, outra hora é outra, em todo vento de doutrina. Não é assim que acontece conosco. A fidelidade no caminho é uma evidência de que nós estamos sim, tá? Na verdadeira fé. Ok, gente? É importante aí esse alerta. É importante dar esse alerta aí para que as pessoas não se desviem nem para a direita, nem para a esquerda. E permaneçam na justiça do Altíssimo. Na justiça do Altíssimo, tá? Mas isso quer dizer que nós devemos ser inimigos uns dos outros? Não. Nós não devemos ser inimigos dos outros. Mas nós devemos, sim, pregar o que é justo. Pregar o que é justo e fazer com que as pessoas entendam que se elas estão andando no caminho do mundo, elas também estão tão condenadas quanto aqueles da circuncisão. Se estão andando conforme o mundo, também precisa de arrependimento para que se desviem dos seus maus caminhos. Principalmente aqueles que ainda creem que o nome do Altíssimo provém de algo maligno, ok? Este nome, gente, que nós invocamos, Yahweh, não é uma invenção, não é de estudos, não vem de livros, vem da própria sabedoria do Altíssimo, que manifestado em nossas vidas e que nos ensina a olhar o tetragrama e entender o que ele significa e saber pronunciá-lo. Podem invocar com toda a convicção, e eu sei que vocês que estão aí ouvindo, vocês já tiveram aí a convicção no coração a respeito desses nomes, e que não é um nome muito diferente, né, gente? Vamos aqui relembrar que não é muito diferente, porque até mesmo os judeus que buscam ocultar o nome do Criador, eles transliteram aí uma forma mais próxima como Yahweh. Yahweh. E a única diferença dessa pronúncia para a pronúncia que nós invocamos é a letra A. Tá? Olha só como nem muda muito, nem é muito diferente, não é? Então, é muita falta de temor. As pessoas aí falaram que esse é um nome estranho, né? E que vem aí de ensinos de demônios. Olha só como eles também estão numa apostasia sem precedentes. Tá bom, gente? Porque não conseguem nem entender que o nome que nós invocamos é quase igual ao nome que os judeus também anunciam. Tá bom, gente? Nós falamos isso com inteira convicção do Espírito Santo, não por sabedoria humana, não porque nós achamos em algum livro, porque alguém falou. Nós falamos porque o Criador se revelou a nós e por isso nós damos graça por todas essas coisas e buscamos seguir a justiça das escrituras dele. E a justiça das escrituras dele diz, ensina pra gente que nós não devemos justificar ímpio e muito menos condenar justo. Se um errou foi porque ele entrou no caminho de querer condenar um justo. Mas isso não quer dizer que aqueles que outrora erraram seus caminhos, que eles estão justificados. Ok, gente? Vamos aproveitar aqui o momento para ler alguns versos bíblicos em honra e glória do nosso Salvador. Vamos lá. Nós temos aqui, ó, a passagem, né, de Lucas 1, 2, onde na oração o Messias glorifica o nosso Criador, glorifica o Pai e diz: Pai, santificado seja o teu nome. Teu nome, Yahweh, seja santo e separado e seja glorificado, que nós tenhamos temor e tremor diante desse nome.
a fim de não tomarmos o nome do Criador em vão e fazer com que, por conta das nossas atitudes e frutos, outros venham a querer, venham a blasfemar nisso daí. Tá bom? Então, continuando, vamos exaltar o nome do Altíssimo. Todos louvem o nome de Yahweh, pois o seu nome é único, sublime, sua majestade está acima da terra e dos céus. Esse nome, o significado dele, é bem profundo e representa toda a existência atemporal, o que era, o que é e o que há de vir, passado, presente e futuro. Tudo que nós conhecemos como tempo, existência, está contida nesse nome. Ok, gente? Entendam isso. E exaltem o nome de Yahweh. Vem as palavras do Messias, João 17, 6. Eu revelei o teu nome àqueles que do mundo me deste. Quem é que revela o nome do Criador para nós? O Espírito do Pai, o Messias. Eles eram teus, tu os confiastes a mim. Olha aí a doutrina da predestinação, porque além, né, de algumas pessoas blasfemarem do nome do Criador, ainda não acreditam na predestinação e acham que estão certos. Por quê? Por causa do erro do outro, em outras coisas, eles aí, né, acham que tentam justificar a si mesmos, aproveitando aí a oportunidade para dizer que eles estão certos, mas eles não estão certos. Permanecem nos seus pecados e delitos, ok? Então, doutrina da predestinação não vem de homens, vem das escrituras. Se as pessoas não compreendem disso, precisam rever os seus caminhos, ok? Eles têm obedecido a tua palavra. Olha aqui, gente, a pessoa pode saber o nome do Criador, mas se não tiver obedecendo a palavra, se não tiver no caminho da justiça, de nada vale. De nada vale conhecer o nome do Criador se não for conhecido por ele. Nós devemos ser conhecidos pelo Pai, não conhecer o Pai, conhecer o nome, dizer que conhecemos. O importante é ser conhecido dele. Aí sim, a gente consegue compreender o que, que é salvação. Celebrem eles o teu nome, que é grande e inspira reverente adoração, pois é kadosh, é santo, é separado. O nome do Criador inspira. Antigamente, gente, em hebraico, os nomes são dados pelo seu significado. É por isso que nós invocamos com toda a convicção o nome do Messias e Yahusha, porque este nome significa, em verdade, Yahweh salva. Ok? Quem não entende isso está vivendo uma outra coisa, não tem conhecimento das coisas da palavra e nem dos ensinamentos e significados das escrituras que eles mostram para a gente. Tá? Então, o nome do Messias, ele significa Yahweh salva. Só desse nome significar Yahweh salva, nós já estamos no caminho certo. Ok? Porque para o Criador, o nome, ele representa o sentido, o significado, em vários termos. É por isso que a gente tem aí nas escrituras, né? Os judeus falam os 72 nomes do Criador e coisas assim. Por que que eles dizem isso? Né? Yahuwah Nissim, Yahuwah Yerah, que no caso, né, em português fica Jireh, e assim vai. Porque são atributos e significados junto com o nome do Criador. Ok? Ele se chama pelo significado. Por isso que os judeus falam que tem tantos nomes do Criador aí. Então é o significado que nós devemos apegar e a palavra está nos ensinando isso. É bem simples, gente. Se nós entendermos o significado e nos apegarmos a ele, nós estamos no caminho certo. Agora, falar nomes aleatórios cujo significado nem existe, nós estamos agindo em ignorância. Entendeu? E quando nós andamos em ignorância, nós estamos sim mostrando que nós estamos andando num caminho de cegueira em algum sentido, tá? Quero dizer aqui então que quem invoca o nome de Jesus, né, tá errado? Tá errado. A gente vai observar nos frutos. Os frutos vão declarar se a pessoa está na fé ou não, porque é assim que as escrituras ensinam.
Ok? Mas é claro, aqueles que tiveram oportunidade de conhecer o nome e não tiveram a fé nem um coração inclinado a aprender o que é verdade, eles podem até estar dando frutos da palavra, fazendo a obra, mas eles deixarão de receber o galardão. Eles deixarão de receber. É questão de galardão, não é questão de salvação, porque a salvação é a eleição do Criador quanto aos seus filhos. E eles dão evidência disso pelas suas obras, ok? Pelos seus frutos. Mas esses que andam, sim, pela palavra e pela fé no Messias, mas por conta das tradições, eles se apegaram a algo que não tinha significado, eles vão deixar de receber um galardão, ok? Mas aqueles que, mesmo invocando, mesmo crendo Jesus, dizendo que crê em Jesus, não produz frutos dignos de arrependimento, esses aí estão aí na porta larga, bem como os da circuncisão. Vivem segundo os padrões deste mundo e não segundo a justiça. É isso que a palavra nos ensina, gente. Olha só como que funciona a gente praticar a justiça da palavra em nossas vidas. É assim que nós devemos fazer. O Criador veio nos ensinar justiça pelas escrituras dele. Não é ensinar mistério, não é ensinar fábulas, não é ensinar mitos. É ensinar justiça. Se nós estivermos andando na nossa vida buscando praticar a justiça que o Pai veio nos ensinar, gente, aí nós vamos ter aí, ó, uma evidência que estamos na fé verdadeira. Olha que lindo, como é fácil. Não é fácil? Mas só é fácil, gente, quando a gente consegue enxergar. Quando a gente consegue ver essas coisas. Mais uma vez, Salmo 83, 18. Saberão, portanto, que só tu, cujo nome é Yahweh, é único e que somente tu és altíssimo sobre toda a terra. E aqui está a perseverança dos santos, dos eleitos, dos escolhidos de Yahweh, os que guardam os mandamentos de Yahweh, segundo o Espírito, segundo princípios do Espírito, e a fé em Yahusha. Yahusha, Yahu salva, significado. Se vocês não estão acostumados com esse nome, orem ao Pai para que Ele coloque no coração de vocês a convicção. Não somos nós que vamos colocar, é o próprio Criador que se revela para nós. Nós não conseguimos encontrar a divindade pelos nossos próprios esforços lendo livros. É pelo poder do Criador. E isso é. As escrituras testificam o tempo todo. Só aqueles que experimentaram desse poder, eles conseguirão entender as palavras que agora eu falo. Ok, gente? E aí, para finalizar, vamos relembrar aí, né, para que os gentios não venham a se exaltar pela queda da circuncisão, né? Lembra de Jó, gente? Lembra de Jó? Lembra Jó? O que que Jó falou lá nas obras de justiça de Jó? Nós não nos gloriamos. Nós não nos gloriamos com a calamidade de ninguém. Nós não nos gloriamos na calamidade dos nossos adversários, porque isso também é impiedade. Ok, gente? Onde está o erro, nós devemos sim mostrar o erro, mas nós não nos gloriamos na calamidade de ninguém, no sofrimento de ninguém, tá bom? Então vamos lá, olha aqui, vou ler aqui com vocês a última postagem aqui do canal. Sacerdotes de Baal usavam chapéus pontiagudos altos e lençóis brancos. Olha que interessante, né, gente? Pesquisas aí mostraram que sacerdotes de Baal usavam chapéu pontudo e lençóis brancos. E isso é interessante, gente, porque nós temos aqui, ó, várias estátuas, né, de Baal da antiguidade, e a gente vê que em cada povo onde ele era adorado, ele era feito aí com esse chapéu, né, cônico. E aponta aí para essas vestes, né, que muitas vezes as pessoas usam aí, ó, dentro da religião. Olha que curioso isso, né, gente? Vocês sabem que, como eu estou falando sempre para vocês, né? Em todas as gerações, as pessoas que andam pelas aparências, elas costumavam e costumam buscar identidade exterior como uma forma de se aproximar do divino. Por isso que eu estou falando para vocês, gente. Identidade exterior não só revela para os outros quem, né? Em quem eles acreditam. Mas a verdadeira fé não é
baseada em identidade exterior, mas em identidade interior pelos frutos. É por isso que a gente, né, o pai é tão bom, gente, que assim, essas pessoas que se baseiam em identidade exterior, elas mesmas acabam, né, nos mostrando aí, nos revelando quem elas são, como a gente pode ver aqui nessa roupagem, né, de católicos aí, de várias gerações aí, onde eles usavam esse chapéu cônico aí, esse lençol branco, né? E aí eles mesmos estão se revelando aí em quem eles realmente creem, né? Será que isso é consciente? Eles, ai, nós adoramos Baal. Não, gente, nós cultuamos Baal. Não, isso não é consciente. Isso, não, as pessoas acham, é assim, as pessoas acham que estão prestando culto a uma divindade, mas na realidade essa divindade é uma divindade, muitas vezes, que elas construíram no próprio coração. Elas acham estar culto, prestando culto ao Criador, quando na verdade não é, não estão, pois isso aconteceu no próprio testemunho da antiga aliança, né, gente? A gente consegue ler, se a gente medita nas escrituras, a gente consegue identificar. Os próprios israelitas lá prestavam culto a Baal e muitas vezes achando que estavam prestando culto ao Criador. Vários textos mostram isso, gente. Inclusive, o próprio Criador falou: chegará o momento, né, que vocês não me chamarão mais de meu Baal. E em outro lugar, né, falando que as pessoas estavam fazendo ritos, né, ritos e coisas que eram de pagãos, e ele falando: em nenhum momento eu falei para vocês queimarem, passarem os filhos de vocês no fogo e fazerem outros tipos de coisa. E o que isso mostra para a gente? Que muitos dos israelitas naquele tempo provavelmente estavam prestando culto a divindades, a outras divindades como Baal, achando estar servindo ao Altíssimo. Isso acontece e hoje é fácil da gente ver, porque a gente vê as pessoas fazendo a mesma coisa em todos os lugares. As pessoas citam versos isolados da palavra, as pessoas se baseiam em livros apenas, sabedoria humana, livros, para confirmar a sua fé, né? E acreditam estar prestando culto ao Criador verdadeiro, mas não estão aí andando, né, pela própria sabedoria humana. Eles não experimentaram da revelação do Espírito e por isso que, né, muitas vezes andam errado, gente. É o que eu falei para vocês, o Criador, a gente não encontra o Criador estudando sabedoria humana, a gente não encontra o Criador. Ai, porque a arqueologia encontrou evidências de tal livro da Bíblia, então agora eu acredito em tal livro da Bíblia. Assim andam aqueles que não têm fé, gente. Nós andamos por fé. Nós andamos pelo poder do Espírito que faz a gente ler a palavra e compreender coisas excelentes. E nós cremos nisso. Nós cremos que o Criador não precisa mostrar algo na arqueologia para falar que aquilo é verdadeiro. Nós cremos porque antes o Criador nos revelou. Olha que incrível isso, gente. Não é? Então, nós temos aí, ó, as pessoas usando aí das vestimentas semelhantes aos sacerdotes de Baal. E também, gente, isso daqui está em paralelo também. Com lá, quando a gente lê o testemunho de Elias com os profetas de Baal, qual que era o costume dos profetas de Baal? Se retalhar, autoflagelação. A gente também vê isso na Igreja Católica, não vemos? Pois é. Autoflagelação e entre outras coisas, tá bom, gente? Se a gente for catar todos os detalhes, tem a idolatria, né? O culto a ídolos aí, que eles buscam se justificar também, falando, não, a gente não tá aqui cometendo idolatria, não. Ou seja, negação da realidade. É a mesma coisa que acontecia antigamente, né? O pai falou lá, por meio do profeta, né? Quando os israelitas estavam adorando ídolos. Falou assim: vocês não têm conhecimento, vocês são ignorantes, porque um homem vai lá, corta um pedaço de madeira, com uma parte assa o pão dele, a outra parte faz um Deus e diz: me salva. Essa é a ignorância que o pai está tentando mostrar que as pessoas são, né, e praticam. As pessoas estão claramente vivendo em ignorância, mas elas se recusam a enxergar aí a ignorância delas, no que elas praticam. Assim as escrituras, gente. Aconteceu no passado, está acontecendo em nosso tempo. Então, a nossa oração deve ser que o Pai abra nossos olhos para a gente conseguir ver o óbvio e ser zeloso da justiça, do Pai, da palavra e praticá-las também. Não é?
E aí, isso, gente, esse chapéu aqui, o nome dele é capirote, olha que interessante, né? Capirote é o nome do chapéu, lembra muito o capiroto, e pior é que tem a ver, né? Aí vamos ler aqui esse texto rapidinho. O chapéu cônico pontiagudo é um símbolo do poder oculto e suas origens remontam a muito tempo atrás. Ok, voltando a lembrar, gente, o povo da Terra adora um ocultismo, tanto de um lado quanto do outro. Nessa área aí, ó, todos são irmãos, todos têm os mesmos interesses, adoram uma fábula, adoram uma lenda, um mito, tanto os da circuncisão quanto os do paganismo aí, não é? Eles se juntam, eles se unem, eles são irmãos nessas questões, não é? Só observar os frutos. Baal foi encontrado usando um chapéu cônico, bem como em antigas moedas etruscas da cidade de Luna, onde a cabeça, possivelmente da deusa Diana, é encimada por um chapéu pontudo semelhante. Ó, é daí que também vem o chapéu das bruxas. Baal não é a única divindade assíria associada à forma de chapéu cônico. Tanto ele quanto Astarte poderiam ser simbolizados pela forma cônica em objetos de cultos portados. Tá vendo, gente? No ocultismo, eles todos são irmãos. Em certos casos, o desejo de levar para outro lugar um culto ancestral pode ter ditado a fabricação de imagens que se declaram e revelam à primeira vista de quem são. Assim, um colono fenício poderia levar para o exterior o culto de Baal ou Astarte por meio de objeto cônico ou pilar. Tá vendo, gente? Desde o passado, as pessoas iam espalhando aí, né, as suas crenças por meio das suas próprias vestimentas, identidade exterior. E é por isso que nós vemos aqui, ó, nem muito tempo atrás, as pessoas se vestindo dessas roupas, porque essas roupas eram o quê? Adoração a Baal, mesmo que eles dissessem crer no Messias. É assim que funciona a apostasia. Os peregrinos que visitam Pafos, a casa original e o templo de Astarte, certamente não podem ter dúvidas sobre qual dos poderes celestiais habitava o cone de pedra no qual ela estava ali considerada imanente. Nenhum semita jamais ignorou a qual Baal ele estava diante. Era necessariamente o Baal, o senhor da região. Mas pequenas estátuas de retrato certamente devem ter sido feitas para serem carregadas ou usadas em adoração privada. Enquanto isso, o cone disforme permaneceu objeto de adoração e peregrinação pública. Isso está na Enciclopédia Britânica, 11ª edição, volume 4. Ok, gente? Está bem claro aqui, né? As evidências de que as pessoas buscam identidade exterior. Então, se a gente vê como elas se vestem, pode ter certeza que essa veste vai apontar para a divindade que ela cultua. E também, gente, também está em paralelo, essas vestes aqui no tempo da, né, do KKK aqui, também evidenciam para nós, porque quando a gente vai pesquisar aqui atrás, gente, eles diziam crer no Messias, né? Eles diziam crer, lembra que a gente reconhece as pessoas pelos seus frutos. Eles diziam crer, só que eles se misturavam com magia, eles tinham ali uma irmandade onde quem era o maior, era o mago, não sei o que lá das contas, o que, que isso tem a ver com a Bíblia, né? Mas eles diziam acreditar em Jesus. Então, é o mesmo que acontece na maçonaria, tá ok, gente? Vamos abrir os olhos. Pelos frutos os conhecereis. Não pode a árvore boa produzir maus frutos, nem a árvore ruim dar bons frutos, pois assim pelos frutos os conhecereis. Vejam as obras, vejam o que eles estão fazendo. E aí vocês vão saber quem eles estão cultuando. Lembra que o Messias disse, nem todo aquele que diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas né, aqueles que fazem a vontade do meu Pai. Muitos falarão naquele dia, não fizemos milagres em teu nome, não expulsamos demônios em teu nome. Olha aí, ó, quem gosta, né, desse negócio de expulsar demônio. A mentira também expulsa demônio. Não expulsamos demônio? A Igreja Universal ali, ó, tem um culto de desencapetamento. Né? Desencapetamento, é tirar o capeta. Aí eles vão dizer lá, não expulsamos demônio? Em seu nome? O que o Messias vai falar? Nunca vos conheci, não sei o que vocês são. Vocês levantaram uma divindade no próprio coração de vocês. No próprio ventre de vocês. Eu não sei quem vocês são.
Tá vendo, gente, como todas as escrituras, ó, a gente consegue aplicar na vida? Essa é a justiça do Pai. É assim que a gente pratica o que o Messias ensinou para nós. Aí a gente caminha na luz. Ok? Bom, vamos finalizar então aqui. Ah, não, vou ler aqui Oséias 2:3, também importante, para vocês verem as palavras em relação a Baal. Diz Yahweh, o Senhor Altíssimo, vou castigá-la por causa do incenso que ela queimou como oferta a Baal. Ela quem, gente? Israel apóstata. Vou castigá-la por causa do incenso que ela queimou como oferta a Baal, seu ídolo. Vou castigá-la pelas muitas vezes em que se enfeitou com suas joias e saiu atrás de seus amantes. Quem? Divindades estranhas. Deixando-me de lado, eu e Yahweh falei. Mais um, Jeremias 2:8. Os sacerdotes não perguntavam, onde está Yahweh? E os que tratavam da Torá não me conheciam. E os pastores prevaricavam contra mim, e os profetas profetizavam por Baal e andaram após o que é de nenhum proveito. Olha como isso daqui, gente, a gente pode aplicar em todas as gerações, em tudo quanto é lugar. O que o soberano está dizendo aqui, ó? Aqueles que diziam ser sacerdote criador, eles nem perguntavam onde está Yahweh, onde está. Eles não queriam saber, a gente estava vivendo para coisas deste mundo. E os que cuidavam da Torá, diziam estudar a Torá, o próprio Altíssimo está dizendo aqui, gente, está testificando para nós. Eles nem conheciam o Criador, é o que eu estou falando para vocês. As pessoas procuram a divindade lá, ó, nos seus estudos, na arqueologia, em estudos de homens. Mas o Criador nunca se revelou para eles, de fato. E isso a gente pode testificar, inclusive, gente, no próprio testemunho de Jó. Jó andando justo e perfeito ali, mas o Criador não tinha se revelado para ele. Só no final que Yahweh apareceu para ele num redemoinho e se revelou. Aí ele viu a grandeza do Altíssimo. Isso que é, gente, o Criador se revelar para nós. E aí Jó falou, antes eu te conhecia de ouvir falar, hoje meus olhos te veem. É o Criador que se revela pelo seu próprio poder. Entendeu, gente? Então, por isso que o Altíssimo está dizendo aqui, ó, os que tratavam da Torá não me conheciam. E os pastores prevaricavam contra mim. Aí a gente não vê quem se diz pastor, prevaricando e fazendo tudo errado. Olha aqui, ó, a própria palavra já mostra tudo que está acontecendo. Por quê, gente? Porque a inclinação do pecado é além do tempo. A inclinação ao pecado é a mesma, tanto lá no passado, há 6.000 anos atrás, quanto hoje. A inclinação do coração é igual, só muda a capa, né? E os profetas profetizavam por Baal, ou seja, não era pelo Criador. As pessoas falam coisas aí da fé que elas acham que é do Criador, mas não é, é por Baal, tá bom? E andaram após o que é de nenhum proveito. Aí vem, finalizando aqui, Apocalipse 19:5, a gente vai relacionar aí todas as nações, toda idolatria, tudo, todo erro e desvio ao quê? A grande Babilônia. A Babilônia é o que engloba tudo que é errado, tudo que é contrário ao que o Criador ensinou, todo o paganismo que está sincretizado na fé, tudo isso, gente, é a grande Babilônia. Todo o sistema mundial, mundano. Porque, gente, vocês sabem, né, que antigamente não tinha separação de Estado e religião. Hoje a gente tem a impressão que tem, mas não tem, gente, porque o Estado hoje ele é guiado por uma direção que é o quê? Que é paganista. Mas com uma aparência de, às vezes, né, muitas vezes ali, com uma aparência de fé, mas é uma fé errada, e faz essa mistura toda, esse sincretismo religioso, que aí, porque até na Nova Era, vocês sabem que o povo, né, pega lá e usa algumas passagens isoladas da Bíblia, né, na Nova Era faz isso, no satanismo faz isso, no espiritismo também, isso é sincretizar a fé, a grande Babilônia. E aí estava escrito um título na sua testa, que era o quê? A Grande Babilônia, mistério, tá vendo? Ocultismo, fábulas, tudo isso aí, ó, que não tem nada a ver com as escrituras, com a justiça que o Pai veio nos ensinar.
A Bíblia, gente, é para ensinar justiça, conduta, comportamento. Não é para ensinar, ah, somos filhos da serpente, porque Adão, não, porque é, a Eva, não sei o que, com Adão, e não sei o que, esses negócios que vêm de apócrifo, fábulas e lendas judaicas. A Bíblia não ensina isso, a Bíblia ensina justiça, conduta, comportamento, vamos praticar justiça. É isso que a Bíblia ensina, mas a pessoa não gosta disso, gente, porque para fazer isso a gente tem que negar nós mesmos, porque nós não fazemos isso, a gente tem que reconhecer que nós somos pecadores e nós não fazemos isso, entendeu? Tem que negar nós mesmos, por isso. Não veio para ensinar fábula, Deus. A inclinação do ser humano é gostar das fábulas, não é? Olha uma história maravilhosa, não sei o quê, conhecimento oculto, vou ensinar. As pessoas gostam disso, é a inclinação do pecado ao erro. Sempre gostaram disso. Tá? Mas não é assim conosco. A gente gosta de justiça, da justiça do alto. A gente gosta de andar na luz para praticar a justiça que o Criador vem ensinar. Ok? E aí a grande Babilônia, mãe de todas as prostitutas, prostituição aqui, sentido espiritual, mãe de tudo esse sincretismo religioso, mãe de toda essa bagunça aí que fizeram da fé. E da adoração aos ídolos em todos os lugares. Ao redor do mundo. Essa é a grande Babilônia que vai ser botada nua, despida, morta, que vai, né, ser perseguida. É claro que nós estaremos aí, né, no meio, porque a gente está no mundo, nós não somos do mundo, mas nós estamos no mundo, mas devemos aí ficar tranquilos, porque sabemos que é o Pai que nos protege. Né, quando, é igual o Messias falou, quando vier as tormentas, as chuvas, as tribulações, aquele que está com a casa na rocha, no fundamento da palavra, praticando a justiça segundo as escrituras, este daí não será abalado. Essa é a promessa, e nós confiamos nela. Tá bom, gente? Então, vamos buscar praticar a justiça, continuar aí no nosso caminho reto, no nosso caminho de fidelidade à palavra e fidelidade ao nome de Yahweh e seu filho, Yahusha, cujo significado é excelente, maravilhoso e divino, né? O nosso Pai Yahweh, toda a existência, o que era, o que é, o que há de vir, né? Abrange aí toda a existência, aquele que respira a vida, respiração, vento, vem de sopro divino também, né? E Yahusha, seu filho, aquele que foi gerado do Pai, né? Que veio em nome e na autoridade dele, Yahu salva. Quem salva é Yahu, e o filho está representado neste nome. Ok, gente? Que o Pai abençoe e continue aí levando vocês no caminho da luz. Lembre-se, o caminho do Espírito é o caminho da sabedoria, do conhecimento e principalmente do poder do Altíssimo que se revela a nós, e por isso nós temos convicção no caminho que andamos e por isso nós permanecemos fiéis em tudo que ele disse, ok? Vamos ficar por aqui, um grande abraço para vocês aí e até a próxima, se a rua quiser. Tchau, tchau. Thank you.